Bairro Morumbi, Rua Alcaide. Olha só a situação que ficou aqui com pouco tempo de chuva. A força do vento foi tão grande que nesse espaço aqui, olha só, o poste foi arrancado, a fiação está espalhada. Ali, ó, funcionava uma marmoraria. Ficou debaixo dos escombros ali. Ué, Cássia, nós estamos ali de tranquilo ali assistindo a televisão, de repente começou a destelhar a casa toda e aquela barulheira, aqueles fogos aqui de fora, vai ver os postes caídos aqui na casa, para baixo aí, a marmoraria ali também, que detonou tudo, né? É isso aí, graças a Deus foi só bem material. Olha aqui a situação que ficou a casa dele. A força do vento foi tanta que, olha, o muro veio abaixo, parte do muro. Bom, o Marquinhos chamou a gente pra ver dentro da casa dele, aqui é a sala da casa dele. E aqui agora você vai ter que mandar chamar um eletricista, porque a hora que a energia voltar, você tem até medo, vai ter que desligar tudo. Olha, Cássia, eu já desliguei ali os relógios, né, e tudo aí, vamos esperar aí o Semig vir. Porque eu acho que até agora não vem ninguém tentando falar, eles falaram que tem 2 horas pra vir aqui. Você vê, a casa tá toda desse jeito que você tá vendo, os quartos todos molhados aqui, tudo, e as pessoas falou que tem 2 horas para chegar, é difícil, né? Tem uma outra casa aqui no fundo, olha só o que que virou o telhado. Ô Cássio, eu só sei que a gente tava jantando, aí quando eu olhei para lá, veio uma rajada de fogo, acho que foi na hora que o poste caiu, veio uma rajada de fogo junto com o vento, aí já levantou o telhado aqui, eu só vi barulho, aí eu gritei meu neto, que estava deitado lá, eu gritei, ele veio para cá, mas depois que eu vi que tinha caído tudo em cima dele ali, aqui dentro também caiu, duas telhas, a telha bateu no outro lugar ali, quebrou também. Mas seu neto está bem? Graças a Deus está bem. Só um susto? Só um susto, graças a Deus. Mas vocês estão apavorados, né? Eu tô com medo de começar a chover de novo e já está aberto do vento vindo, destelhar o resto. Já desligaram o relógio? Desligado, tudo desligado.